Como está? Tudo bom? Olá, tudo bom? E aí, motora? Opa, beleza? Ô motorista, você comprou carteira, então, foi? Tá levando boi não, bicho. Vai devagar. Ou tá transportando a mãe não, hein?
E aí, motora, tudo bem? Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Valeu, motor! E aí, motorista, beleza? Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Oh, vai devagar aí, cara. E aí, motor, tudo bom? E aí, motorista, parece motorista, que vai devagar, não. Tá correndo tá por quê? Da sua mãe, não. Fala, motorista.
Ei, tudo bem? Motorista, mais devagar, por favor. Segura que vai descer. Pô, a gente se vê, hein? Aquele churrasco, hein?